Só estamos aí, né? Indo bem aí na viagem, um pouquinho cansado, né? Por causa do sol. O sol aqui na região norte, centro-oeste, é bem forte. Estou pedalando à noite agora. Mas dá planejando tudinho, dá pra chegar na primeira parte. Tá chegando lá. Mas hoje eu vim fazer o vídeo hoje pra ajuda aí por causa do pneu e do selim. Olha aqui. Esse pneu aqui já está bem gasto. E o selim meu rasgou. Aí eu ganhei isso aqui, mas ele é muito duro. Aí tá dando umas ardências, né, analógicas. Aí quem puder ajudar, né, eu vou ter que comprar um selim. Não, de gel, né? Uma cidade grande próxima aí eu vou ter que comprar. E o pneu já tá bem, um pouco gasto, né? O pessoal tem ajudado bastante, né? Na viagem, tudo. Tá dando tudo certo, né? Só o cansaço que é normal. Eu não esperava tanto calor assim, né? Mas agora eu vou pedalar menos pra recuperar meu peso, né? Minhas energias. Mas tudo se renova cada dia. A gente encontra pessoas legais no caminho, né? Tá sendo bacana. Agora vai ter rio para nadar. Tive uma. Muitos dias atrás não estava sem rio para nadar, né? Agora para frente vai ter muito lugar para nadar, para descansar. E agora eu vou fazer mais isso agora. Ontem foi complicado, eu andei 90 quilômetros, assim, quase no deserto, não tinha nada. Só um lugarzinho para pegar água. Mas eu consegui, 90 km em um dia. E no almoço foi bolo de macaxeira. É bem gostoso. Fiquei viciado no bolo de macaxeira. Bolo de macaxeira e um salgadinho lá que eu comi na hora do almoço. Foi bem difícil, cheguei bem cansado. Mas agora as cidades são próximas umas das outras. Então vai dar pra vir mais light agora, ver se engordo mais um pouquinho, né? Porque acho mais difícil já foi, né? Mas estou um pouco cansado, né? Esgotado. E isso pode. Tive que redobrar a atenção, né? Porque o cansaço pode levar à desatenção. Ontem, quase pegando no sono, né? Pedalando à noite. Mas tomando todos os cuidados, né? Encontrando gente boa pelo caminho. Vai dando tudo certo aí. Então, o Pix está aí, né? O selim realmente é muito duro aquele ali. O meu rasgou. Aquele ali que eu ganhei, né? Vou ter que desfazer dele, né? A gente não gosta, eu não gosto de fazer uma coisa que eu ganhei, mas que ele realmente ele é duro. O que que eu vou fazer? Vou dar para quem precisa, né? E vou comprar aqui um macio, mais macio que é indicado para pedalar o dia inteiro. Então é isso aí, pessoal. Obrigado e até o próximo vídeo.